Fala pessoal, muito bem-vindos ao canal Magtech Serviços Automotivo, Osasco, São Paulo. Pessoal, olha aí ó, Nissan Kicks, o famoso barulho na suspensão. Esse carro aqui veio já de outra oficina pra gente, a gente já verificou o que foi trocado, porém tá tudo ok, tudo certinho. O outro mecânico na outra oficina trocou os batentes de amortecedor, bieleta, bucha da barra e o barulho não saiu. Esse carro aqui tem alguma particularidade na suspensão, que é um barulho crônico. Porém, pessoal, eu já identifiquei. O barulho é decorrente à caixa de direção. Não precisa trocar essa caixa, tem um reparo. E eu vou mostrar para vocês agora o reparo dessa caixa. Olha aí, ó. Já retirei a bucha, vai lá, tá? A bucha velha é essa daqui, tá bom? Vou fazer a colocação da nova. A nova ela tem um material muito bom, tá? Padrão original, ó, essa bucha aqui. Vou fazer a colocação dela, fazer a limpeza ali, né? Claro. Vou fazer a colocação dela lá, instalar certinho. E aí a folga vai sair, vou dar uma volta, testar e tá pronto, beleza? Aí eu mostro pra vocês aí. Aqui agora não tem segredo, só vou fazer a instalação, aí depois volto a barra aqui e acabou. Pessoal, é isso daí. Já entreguei o Nissan Kicks, já fiz o teste de rodagem, tá tudo ok, sem barulho nenhum. Que nem eu disse no vídeo, esse carro já chegou de outra oficina para fazer esse tipo de reparo. A gente executou o reparo somente ali da bucha da caixa, resolveu o problema, é uma bucha excelente, já fiz em vários Nissan Kicks. E solucionou o grande problema de barulho na suspensão desses carros, tá? É claro, eu não fiz o teste de rodagem mostrando no vídeo ali o barulho, porque no vídeo não dá para identificar exatamente onde que é o barulho. E até mesmo quando tem algum tipo de barulho na suspensão, o técnico que tem que reparar e saber de onde está vindo e poder passar a solução para o cliente. Beleza, pessoal? Foi mais um vídeo explicativo aí de como eliminar o barulho da suspensão desse Nissan Kicks sem precisar trocar a caixa, tá bom? É isso aí. Precisar do nosso serviço, eu vou deixar na descrição aqui embaixo, aqui, pessoal. Gostou do vídeo? Dá um like, compartilha, não se esquece de se inscrever no canal, isso ajuda muito a fortalecer o canal aí. Beleza? Forte abraço, fica com Deus e até a próxima.